tarde para vocês. Vamos aí encerrar o nosso ano letivo, né? Nosso último conteúdo de história. Vamos falar sobre Estados Unidos e Europa no século XIX. Olha, gente, eu tenho percebido, a gente percebe realmente o desestímulo da turma, né, de vocês, não só da turma de vocês, mas da maioria, né, dos alunos, realmente em relação a essas aulas remotas, né, essas aulas gravadas. Realmente não tem comparação com a aula presencial. Nós, professores, também estamos sofrendo com isso, né, porque assim, é muito mecânico você vir aqui para frente de uma câmera e você gravar, você muitas vezes esquece de falar muita coisa, né, se torna uma aula muito, muito, muito mecânica. Né? Você não interage, você não debate, você não escuta opinião, você não escuta reclamação. Né? Então, assim, se torna ruim para nós também, não está sendo fácil, não. Mas assim, gente, eu percebo um desinteresse muito grande. A turma mesmo, quando eu marco uma aula online, eu perco até todos os estimulados de marcar aula online com a turma, porque aparece dois alunos, três alunos, e eu estou fazendo a minha parte, certo? Eu não me sinto de forma alguma culpada, eu estou fazendo a minha parte, eu estou dando minhas aulas, eu marco aula online, não aparece aluno, eu não tenho culpa. Então, assim, gente, nós estamos fazendo a nossa parte. É o melhor? Talvez não seja, mas é o que nós podemos fazer nesse momento, tá certo? Então vamos aí para o último capítulo, né? Vamos falar dos Estados Unidos e Europa no século XIX. Por que que a gente vai falar de Estados Unidos e Europa? Né? Dois continentes diferentes. Estados Unidos fica na América e Europa lá, né? Esse continente europeu, as revoluções que ocorreram na Europa, as mudanças. Daí a gente vai falar, pessoal, de grandes mudanças que ocorreram durante o século XIX. Os Estados Unidos se tornaram independentes ainda durante o século XVII, né? Só aliados do século XVIII. Só que durante o século XIX iniciou-se um processo muito grande de expansão. Os Estados Unidos, por eles crescerem, assim como o Brasil, ele primeiramente se formou na parte das 13 colônias, né, mais na parte ocidental. E com o passar do tempo, né, com a parte oriental, aliás, a parte leste dos Estados Unidos. Só que com o passar do tempo começou a aumentar muito a população e o território começou a se expandir, né? E se expandir para o lado oeste. Então essa expansão gerou uma série de problemas e depois a questão também do conflito, né, da guerra civil nos Estados Unidos, a guerra de secessão também, que gerou disputas entre o norte e o sul dos Estados Unidos. Depois a gente viu muito movimento, questão do racismo lá, o movimento do Ku Klux Klan também se desenrolou lá. E vamos falar também sobre as mudanças que ocorreram na Europa durante o século XIX, grandes revoluções que tiveram início na França e que trouxeram grandes mudanças no contexto histórico europeu, tá certo? Então é isso que nós vamos falar neste conteúdo. Lembrando que apenas um capítulo vai ser rápido, nós vamos ter no máximo três aulas, porque nós vamos apenas um conteúdo. É grande o conteúdo, mas acho que em três aulas a gente finaliza. Então vamos falar aqui com essas mudanças. A conquista do Oeste. Por que a conquista do Oeste? Gente, os Estados Unidos se tornou independente, se tornou um país em 1776, ou seja, no finalzinho do século XVIII. E essa independência, como eu disse para vocês, a formação dos Estados Unidos se voltou totalmente, ou seja, foi a partir de 13 colônias que fica na parte leste dos Estados Unidos. Essas 13 colônias deram origem ao que nós chamamos hoje de Estados Unidos. Só que com o tempo, gente, a parte leste era insuficiente para toda aquela população que estava crescendo. Então, começou-se a ver um processo de expansão. Assim como ocorreu no Brasil, o Brasil também era mais a parte litoral, né? Se você observar o Tratado de Tordesilhas, você vai ver que o Brasil era muito, muito menor do que ele é hoje. Com o tempo, foi conquistando espaço, né? Se conquistando território, se expandindo, e territórios que pertenciam à Espanha passaram a pertencer ao Brasil, né? Então, assim, lá nos Estados Unidos não foi diferente. Também se iniciou um processo de disputas por terras. Ou seja, iniciou-se um processo de crescimento, um processo de expansão do território para o lado oeste. As três colônias ficaram, ou seja, do lado oeste, da parte litorânea aqui, do Oceano Atlântico, e os Estados Unidos começaram a se expandir para o lado oeste, como nós chamamos de pós-conquista do oeste. Essa conquista do oeste, ela aconteceu através de guerras, ela aconteceu através de acordos, certo? Os indígenas sofreram muito com essa conquista, assim como no Brasil, muitos indígenas foram mortos, mas por conta das disputas por terras. Então, assim, a independência, depois de tempos difíceis nas primeiras décadas, porque não tinha terra para todo mundo, o governo não conseguia controlar o território, e também a questão da arrecadação
Como eu disse, essa conquista, essa, inclusive, gente, essa imagem aqui, olha só, olha o nome aqui, ó, essa imagem retrata essa expansão para o leste. Ou seja, mostrando que o lado, você vê que o lado oeste está mais escuro do que o lado leste. Ou seja, por onde passa, ela vai deixando uma luz. Ou seja, a conquista do território pelos Estados Unidos, da expansão do território americano pelos Estados Unidos, significou progresso, significou desenvolvimento. Então, essa imagem retrata justamente o interesse que os Estados Unidos tinham de se expandir. Só que esse processo de expansão, gente, ele foi influenciado por outros fatores, como, por exemplo, a indústria de tecelagem, que aumentou muito, a indústria de criação, a questão dos transportes também, criação do barco a vapor, estradas de ferro, imigração. Imigração por quê, gente? Muitos europeus vieram para a América do Norte. Muitos, muitos. Entre as décadas de 1820 e 1830, milhares de europeus desembarcaram nos Estados Unidos. Então, como eu disse para vocês, aumentou muito o número de habitantes lá nos Estados Unidos. Então, se iniciou um processo de expansão, ou seja, de conquista de terras. Havia-se a necessidade de se conquistar mais terras. Por isso que há conquista do Oeste. Então, muitos europeus, como italianos, irlandeses, alemães, ingleses, judeus, o objetivo era o quê? Fazer a América. Eles queriam viver na América. Eles queriam vir para cá para criar um vínculo aqui na Europa, na América. Diferente do que estava acontecendo na Europa. Muitos estavam fugindo daquelas revoltas que nós vamos falar lá na frente, que estavam acontecendo na Europa. Entre os anos de 1830, pessoal, até 1848, ocorreram muitas revoltas na Europa. E essas revoltas contribuíram para que muitos imigrantes viessem para a América. Trabalharam nas indústrias do norte e nas terras do oeste. Tinham esperança que o oeste poderiam trabalhar, expressar-se e praticar suas religiões. Então, muitos europeus vinham com esse sonho, né, de criar uma pátria, né, de ter uma pátria para eles. Porque eles na Europa, muitos estavam sofrendo com perseguições religiosas, outras perseguições políticas. Então, muitos deles vieram para cá com o sonho realmente de ter uma pátria, né? Então, foi isso que eles encontraram aqui na América do Norte. Só que para isso, teve que expandir o território teve que ser conquistado outras áreas que até então não pertenciam aos Estados Unidos, né? Que foi o oeste dos Estados Unidos. Então, essa expansão recebeu o nome de Marcha para o Oeste. Por que marcha? Ou seja, os colonos marcharam em direção ao oeste em busca de terras, não é isso? Está vendo? Do litoral para o interior dos Estados Unidos foram pequenos navios pelo Mississippi e pelo Missouri, que são os rios importantes lá nos Estados Unidos, foram também com carroções sua terra. Então, esses imigrantes, pessoal, eles buscavam terra, eles sonhavam em encontrar um local para eles chamarem de pátria. Então, com isso, eles se expandiram para o oeste. E essa conquista do oeste recebeu o nome de Marcha para o Oeste. Aí veio o Destino Manifesto. Ou seja, gente, o que é o Destino Manifesto? Essa teoria aí, pessoal, que foi defendida nos Estados Unidos, dizia que os americanos, eles tinham que cumprir um destino de civilizar. Olha só, também querendo dizer que os índios não eram civilizados. Que eles tinham um destino, né, de civilizar, de conquistar o oeste, de levar o progresso para aquela região. Achava que os colonos norte-americanos haviam sido escolhidos por Deus para levar o progresso para a região do oeste dos Estados Unidos. Expandiu-se pelas terras do continente americano e consigo levariam a civilização. Ou seja, isso aqui já é muito preconceituoso, porque segundo essa teoria do Destino Manifesto, é como se os americanos fossem destinados por Deus para conquistar um território que era pertencente aos indígenas, né, aos povos nativos, que para eles não eram civilizados, não eram, eram tipo como selvagens. Então, o governo americano, para facilitar a posse da terra, para fazer com que os colonos ficassem na terra, conseguissem realmente ficar se estruturar, ele resolveu criar a Lei de Terras. No ano de 1800,
850. Dificultou a posse da terra, porque a terra é muito cara. Ainda hoje, terra no Brasil é muito caro. Nos Estados Unidos, o governo veio para facilitar o acesso à terra, ou seja, vendeu terra por 10 dólares, gente. Então, muito, sim, um preço bom para quem tinha coragem, quem queria realmente interesse em morar nos Estados Unidos. Como eu espero, na verdade, tem reforma agrária, porque vai praticamente distribuir terra de graça, né? Porque 10 dólares só, que o dólar toda vida foi o mesmo, nunca mudou, nunca variou o dólar, certo? Então, 10 dólares muito baratinho. Então, até para nós hoje seria barato, porque o dólar hoje está em torno de 5 reais, 5 e pouco. Então, ou seja, 50 reais para comprar uma terra nos Estados Unidos. A pessoa? Então, gente, ampliou o número de pequenas propriedades, aumentou a oferta de alimento. Tudo isso o governo fez para quê? Para facilitar a posse da terra, né? Os preços, estimulou o desenvolvimento do país. Com o território dos Estados Unidos se expandiu. Olha, terra dos índios tomaram, olha só a forma que se expandiu. Terra dos índios foram tomadas, outras formas compraram terras, fizeram acordos diplomáticos e guerra contra o México. Então foi como eu disse para vocês, para conquistar essas terras, foi de várias formas. Compra, negociação, né? Acordos, através de acordos diplomáticos, não é isso? Através de guerras, né? Tomar de terra dos índios e também através de guerra contra o México. Gente, a maior parte do México foi tomada pelos Estados Unidos, né? O México é muito maior. Então, quais foram os territórios conquistados e os seus preços? Olha, gente, olha só os territórios que foram comprados. A Louisiana foi comprada por 5 milhões de dólares no ano de 1803. A Flórida foi comprada por 15 milhões de dólares em 1809. O Alasca foi comprado da Rússia por 7,2 milhões de dólares em 1867. O Oregon, agora que vem na costa do Pacífico, certo? Foi comprado por... foi através de um acordo diplomático, foi acordo, certo, gente? O México, mais da metade da história do México foi tomada através de guerra, certo? E com isso eles ganharam acesso ao Pacífico. Então você vê aqui, ó, desse lado nós temos o Oceano Atlântico, certo? Ou seja, os Estados Unidos já tinham acesso ao Oceano Atlântico, conquistou toda essa parte do oeste, gente, os Estados Unidos, só isso aqui, ó, só essa parte, só era isso aqui, ó, só oxi aqui, ó. Está entendendo tanto de território que eles conquistaram? Vocês estão percebendo a grandiosidade? O tanto que essa marcha para o oeste proporcionou o crescimento dos Estados Unidos? Então, sai esse roxo aqui, ó. Os Estados Unidos só era isso. Então, ele conquistou tudo isso aqui, ó. Ou seja, os Estados Unidos passou a ter acesso ao Oceano Atlântico e ao Oceano Pacífico. Então, gente, foi um crescimento muito grande. Foi uma expansão muito grande. Conquistou o território através de guerra com os índios, conquistou o território através de guerra com os mexicanos, conquistou o território através de compra e através de acordo diplomático. Então isso aí fez com que os Estados Unidos se expandissem e se tornassem um dos países maiores do mundo, junto com o Brasil, junto com o Canadá, junto com a Rússia, junto com a China. Então, assim, é um país gigantesco também. Então, mas por quê? Através de conquista, um pouco nós chamamos de marcha para o oeste, tá certo? Olha só, e sobre os índios, gente, os índios norte-americanos, os índios foram massacrados também, mas também os índios também muito valentes, lutaram, houve guerras, houve várias vezes que os índios também venceram. Os índios não eram considerados cidadãos, assim como o Brasil também não era. Somente imigrante europeu era cidadão, o índio era considerado selvagem, somente imigrante que era naturalizado era cidadão. Os índios eram vistos como estorvos, ou seja, um desmorto, um selvagem. Grande parte dos indígenas foram assassinados através de massacres. Grande parte dos indígenas, aliás, empresas que construíram estradas pagaram a atiradores para matar os bisões, ou seja, os animais aqui, ó. Bisão. Empresas que foram para lá construir estradas pagaram para matar esses animais aqui. Alegavam que os bisões atrapalhavam o caminho. Os bisões serviam de alimento para muitos índios morreram de fome porque não tinha mais alimento. Com a morte dos bisões, eles passaram fome. O governo desrespeitava os tratados de paz. Se desrespeitou os tratados de paz que fizeram com os índios. Foram décadas de lutas, índio versus europeu. Houve muita luta, certo? Muita luta entre indígenas e os conquistadores. E as consequências da conquista para o oeste, né? Para os índios. Quais foram as consequências para os índios? Muitos povos desapareceram, né? Assim como no Brasil. Outros foram expulsos
mais, digamos aqui, mais tempo, mais calma, porque envolver aí a guerra entre o norte dos Estados Unidos e o sul dos Estados Unidos, tá certo, gente? Então, até a próxima aula. Qualquer dúvida, pergunte no grupo ou pergunte no privado, tá bom? Boa tarde a todos e fiquem com Deus.